Chegamos aqui. Aqui é a portaria. Cachoeira da Três Quedas. Lugar maravilhoso. Portaria. Olha lá. Nosso carro tá lá embaixo, naquele apartamento. Tá lá embaixo lá. Tô no 4. Aqui é o restaurante do local. Lá tem tirolesa lá em cima, lá, ó, que desce até ali. Lá embaixo que estão as cachoeiras. Tá? Aqui tem playground, tem cavalo lá pra lá, né? E tem tudo. Então, o lugar é maravilhoso. E vamos ficar aqui até domingo. E é isso aí, vamos lá conhecer agora os locais lá, a cachoeira, e é isso aí. Bye!